chegar. Ô João Paulo, não sabe parar à frente das coisas. Ô bicho! Você quer ficar de noite, bicho? Pneus novos é assim. É. Olha. Olha uma foda agora. Olha. Aqui vale muito. Ai, eu vou bater aqui agora a ver com o pneu lisinho. Assim, olha, ia chover assim. Eu estou muito mais que os meus. E diz-me lá, e qual é a piada?